Mentira. Roubo. Corrupção. G1. Gladson Cameli, governador do Acre, é alvo de buscas da PF. CNN. Governador do Acre é alvo de operação da Polícia Federal. G1. PF aponta que governador seria principal beneficiário de suposto esquema de corrupção no Acre. Veja. Gladson Cameli começou o ano investigado por corrupção no Superior Tribunal de Justiça. G1. Operação contra fraudes na Secretaria de Saúde do Acre cumpre 4 mandados judiciais. Jornal O Poder. Governador inventa Covid para não explicar busca e apreensão. Reeleger esse governo é pedir 4 anos de mais roubalheiras, mais mentiras e mais dancinhas, tripudiando do povo acreano. Chega de enganação. Chegou a hora de um governo feito com o Acre, pelo Acre e com a força do povo. É peteca.